Estou aqui como representante da concessionária Ares Motos, que ela hoje representa a maior parte do estado do Ceará. E nós aqui do ICO, que fazemos a Ares Motos, estamos muito felizes por estar apoiando o projeto do Icozeiro e também fiquei feliz por estar participando de todas as ações que eles fazem. Fiquei muito gratificante com a oficina que teve aqui do Pintando o Meio Ambiente. E assim, é uma participação muito boa. Quando você participa da oficina, você já começa a ver o mundo de uma outra forma, você começa a agir de uma outra forma. Você começa a pensar no futuro e a cuidar do meio ambiente como era para ser. A Ares Motos, ela está na parceria com o pessoal do Icozeiro e vamos estar apoiando com os troféus, vamos estar dando apoio às oficinas que vai ter agora em dezembro, e nós também vamos participar com um stand mostrando as nossas motocicletas, nosso lançamento que vai ter agora em dezembro. Vai ter o lançamento da Bros 160 cilindrada, que ela vai vir painel digital, ela vai vir partida elétrica, injeção eletrônica, vai vir freio a disco traseiro e dianteiro, vai vir toda modificada. E também a gente também está com um novo lançamento, que também vamos estar lá mostrando, a Fan 150 Start. Ela veio para ficar no lugar da Fan 125 ES e na Fan 125 SD. Então a gente vai estar mostrando as nossas promoções de Natal, de Ano Novo, e eu convido todos para ir lá, para participar da ação, que a gente vai estar lá juntamente com o pessoal do Icozeiro, e estamos à disposição de vocês, pessoal do Icozeiro, para qualquer ação que tiver, a gente vai estar presente, a gente vai estar juntamente com vocês para o que der e vier. Faltam 14 dias para o Icozeiro. Somos todos Icozeiros. Vamos lá!